São pouso autorizado. Sejam bem-vindos à Vitória. Por medida de segurança, permaneçam sentados até a parada total da aeronave e até que o aviso de atar cintos seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança, não fumem e mantenham os equipamentos eletrônicos desligados até a área de desembarque. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para a retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes em conexão deverão desembarcar e apresentar-se a um agente de aeroporto para as providências de reembarque.